Com esse lote 242, eu tenho um Land Rover Evoque Dynamic, para o modelo 2014. Evoque, lote 242. Tem uma oferta na Evoque para 96 mil. 96 mil na Evoque, eu tenho 96. 96, eu tenho 97. 97 mil pelo Evoque, eu tenho agora 97 mil. 97 é o lance, 97, 97, 97, 97 mil, tem uma oferta pela Evoque, eu tenho 97 mil, 97, 97, 97, 97 mil, tem uma oferta pela Evoque, lá 242 eu tenho 97 mil, 97 é lance na Evoque, 97, 97, 97, 97, 97 mil, tem uma oferta, eu vou pegar o um lance condicional, alguém mais sem interesse fazer oferta superior a 97 mil nesse Evoque? 97 mil é o lance, eu preciso subir. Pouca coisa a mais. Alguém mais tem interesse fazer uma oferta superior a 97 mil na Evoque? 97 mil é o lance. Alguém mais tem interesse? Pode ser condicional? Resposta amanhã. Não? Alguém tem interesse em 97 mil na Evoque? Vou ficar com 96 mil condicional online. Opa, pessoal! Beleza? Tudo certinho aí com vocês? Então, olha só que coisa linda essa Evoque Dynamic, olha só! Que nave então, atendendo a vários pedidos aí nos comentários dos vídeos, vamos ver só carro de luxo aqui nesse leilão. Só nave como essa vou que tem uma Discovery a diesel, um Jeep Compass 2019-2019 zerado, um Audi A6, um Jaguar, então só carrão aí para vocês, beleza? Então não esquece de deixar aquele like que ajuda bastante aí o canal e me incentiva a estar tá fazendo novos vídeos assim para vocês, beleza? Então sem muita enrolação, vamos lá ao que interessa. Bom, pessoal, essa Dynamic, essa Evoque Dynamic 2014, 2014, Uh, como vocês viram, saiu. Teve o último lance de 96 mil reais. A FIP dela, deu uma pesquisada aqui: 151, 141 mil reais. E aí? Que, que vocês acharam? Valeu a pena ou não essa Evoque, né? Essa Range Rover Evoque Dynamic. Deixa nos comentários ali o que, que vocês acharam. 96 mil reais, né? ficou na condicional. Condicional é quando fica próximo do preço mínimo que o banco quer, né? Então, o banco vai decidir se pega ou não. Olha lá a quilometragem da Evoque. tava bem, muito boa. Esse carro aí em ótimo estado. Essa Range Rover Evoque. É só pegar, pagar, né? Pagar o valor ali de 96 mil, uh, mais os 5% do leiloeiro, a taxa de pátio, pegar o carro e ir embora numa boa, beleza? é Carro de, é, de banco é assim: leilão de banco normalmente é bem mais simples do que os outros, bem menos burocrático, beleza? Agora vamos ver essa Discovery uh, 4 SE, a diesel, como foi o leilão desse carro aí, beleza? Primeiro 175, nós temos uma Land Rover Discovery 4. Ano 2013, modelo 2013. Quanto começamos por essa descovery, senhores? Quanto começamos por ela? Vamos começar com 80 mil? 80, senhores. 80, 80, 80? 80 mil e quanto mais, senhores, eu tenho 80 mil. 80, 80, 80 e 81. 81, e mais, senhores, eu tenho 81 mil 81. e quanto mais eu tenho 81 mil. 81 mil e quanto mais eu tenho 81 mil. 81, 81, 81 eu tenho 82. 82. 82, 82. 82 eu tenho 83. 83 mil e quanto mais eu tenho 83 mil. 83, 83, 83. 83 mil e quanto mais senhores, eu tenho 83 mil. 83, 83 eu 84. 84 mil oferta online eu tenho 84. 85. 85,85, 85, 85, 85, mil e quanto mais eu tenho 85 mil, 85 85 85, 85, 85, 85, 85 mil oferta presencial, senhores, eu tenho 85 mil, 86, 86 mil oferta online, senhores, eu tenho 86 mil. 86, 86, 86. 86 mil oferta online. eu tenho 86 mil, tenho 87. 87, 87. 87 mil e quanto mais, eu tenho 87 mil. 87, 87, 87, 87. 87 mil, tenho 88. 88, 88. 88 mil e quanto mais, eu tenho 88 mil. 88, 88 e 89. 89, 89. 89 mil e quanto mais, eu tenho 89 mil. 89, 89, 89, 89. 89 mil oferta presencial, senhores. Eu tenho, 89, tenho 90. 90 mil. 90 mil oferta online, senhores. Eu tenho 90 mil. 90 90, 90, 90, 90. 90 mil e quanto mais, senhores. Eu tenho 90 mil. 90 mil, senhores. Eu tenho oferta online. 90 mil, senhores. 91. 91, 91, 91. 91, 91, 91, 91 mil e quanto mais, senhores. Eu tenho 91 mil. 91, 91, 91. 91 mil, senhores, eu tenho e estou autorizado a venda. 91 mil, senhores, eu já posso vender. 91 mil, 91 mil. Uma. 91 mil oferta online. Duas. 91 mil vendido online. E essa Discovery aí, pessoal, como vocês viram, é uma Discovery 4 SE Diesel 2013. 2013 teve o último lance de R$ 91 mil, reais. FIPE 145.841. E aí, o que, que vocês acharam? Valeu a pena ou não essa Land Rover Discovery? Olha só, É uma nave, né? um carrão aí, um 4x4 de luxo e bota luxo nesse carro aí, beleza? Agora vamos ver esse Jeep Compass 2019-2019, zeradinho, zeradinho esse carro aí. Lote número 1 um do nosso leilão: nós temos um Jeep, um Compass, longitude do ano e modelo 2019. Eu tenho por ele uma primeira oferta de 101.600 reais, com um incremento de mil reais. Então, esse já está dentro dessas normas no caso do complex para aprovação do complexo, senhores. Então, esta venda será feita apenas como condicional. Eu tenho 101.600 pelo Compass. 101.600, 101.600, 102.600 tem aqui. Agora. Eu tenho 109,600, 109.600, senhores. Alguém mais tem interesse por ele? 109.600, eu vou encerrar a venda como oferta condicional. 110,600 eu tenho agora online. 110 e 111,600 tem aqui presencial. 111,600, 111.600 Eu tenho pelo compasso, tenho 111,600, 111,600, senhores. Alguém mais tem interesse por ele? 111.600 e eu vou confirmar a oferta condicional. Alguém mais? 112,600, 112,600. 112,600, agora tenho pelo compasso, eu tenho 112,600, 113,600, também tenho agora presencial, 113,600, 113,600, eu tenho pelo compasso, eu tenho 113,600, 113,600, senhores, alguém mais tem interesse por ele? 113,600, vou confirmar uma oferta condicional. Alguém mais? 113,600, condicional. Então pessoal, o que, que vocês acharam desse Jeep Compass 2019 2019 4x4 diesel? Como vocês viram ali, a 113.600 foi o último lance dele, a FIPE 137.685. Eu dei a pesquisada também no preço de um novo, né? O lá 4x4 diesel, um preço de um novo desse daí, R$ 162 mil. reais. E aí? Você que tem dinheiro aí. Faria o que? Compraria um novo na concessionária ou, pegava, ou pegaria um desse daí no leilão? Diz aí, deixa nos comentários ali o que que você faria se tivesse 162 mil reais no bolso aí. Pegaria um desse aí por 113 mil, sobraria uma grana legal ali, né? Ou gastaria os 162 mil reais no leilão, no, no, no zero quilômetro? É um carrão, né? Um carrão, você viu ali, estava zerado, zerado aquele gips. Jeep Compass. Agora vamos ver alguns sedãs aqui. Vamos ver esse Audi A6 e aquele Jaguar que está ali atrás, beleza? Vamos para o lote número 28. Lote número 28, temos um Audi A6, era 2015, modelo 2016. Quanto para esse Audi, senhores, sempre lembrando que os veículos vendidos acima de 100 mil a gente só pode pegar a oferta condicional que depende da aprovação do compra do banco. Audi, senhores, A6, ano 2015, modelo 2016, senhores. Posso pegar ofertas a partir de 101 mil por esse A6, senhores. 101 mil, 101, 101, 101. 101 mil e quanto mais eu tenho 101 mil. 101, 101, 101. 101 mil, senhores, eu posso pegar ofertas superiores a 101 mil por esse A6, senhores. 101 mil, 101 mil e quanto mais eu tenho 101. 101, 101, 101, tenho 102. 102 mil, 102 mil, oferta presencial, senhores, eu tenho 102 mil. 102, 102, 102. 102 mil, quanto mais, eu tenho 102 mil. 102 mil, senhores, eu tenho e vou pegar a oferta condicional. 102 mil, 102 mil, 102 102, 102, 102, 102. 102 mil, quanto mais, eu tenho 102 mil. 102 mil, senhores, vou pegar a oferta condicional. 102 mil, alguém mais tem interesse? 102 mil, condicional. Então, pessoal, para quem gosta aí de carro de luxo, sedã, tá aí. O leilão tá cheio, tá aparecendo um monte aí nesses leilões aqui de banco em Curitiba e saindo com um precinho bem legal aí, bem abaixo da Fipe, como esse Audi A6, né? 252 cavalos, 2015, 2016. Como vocês viram ali, essa nave aí saiu por 102 mil reais. A FIP 137, uh, 137 367. E aí, o que, que vocês acharam? Valeu ou não valeu a pena esse, esse Audi A6? Uh, 2015-2016. O nave, né? O nave todos esses carros aqui que eu tô mostrando para vocês uh, são retomados de financiamento, né? Então a pessoa foi lá, uh, financiou, tirou o carro da concessionária, financiou, não comprou também de terceiros, financiou, não conseguiu pagar, sentou com o gerente ali, viu? Que apertou, não via conseguir pagar, devolveu o carro pro banco. Ou então o banco foi lá, né? A pessoa atrasou as prestações, se não me engano, são três prestações. Se atrasar, o banco já entra na justiça ali, né? Já manda para o escritório de advocacia que entra na justiça e espera ah, ah, o, ah, o juiz dar a busca e a apreensão no veículo e o banco vai lá e retoma o veículo, beleza? O oficial de justiça traz para o pátio ali do leilão, né? Espera todo o trâmite ali judicial, que demora poucos dias ali, e já bota o carro no leilão. Então, só carro aí zerado para vocês em ótimo estado. Como esse Jaguar também, que nós vamos ver agora aí no vídeo, beleza? O lote número 48, senhores, nós temos um Jaguar XF, ano 2012, modelo 2012. Quanto conselhos para esse Jaguar, senhores? Quanto oferece por ele? Quanto conselhos para esse Jaguar, senhores? Vamos começar. Com 68 mil, senhores? 68 mil? 68, 68? 68 mil e quanto mais, senhor, eu tenho 68 mil? 68, 68, 68? 68 mil eu tenho pelo Jaguar, senhor, eu tenho 68 mil? 68, 68, 68? 68 mil tenho pelo Jaguar, senhor, mas eu preciso virar mais? 68, 68, 68? 68 mil e quanto mais, senhores, eu tenho 68 mil? 68 mil, senhores, senhores, alguém mais tem interesse? 68 mil, senhores, eu preciso ofertas superiores a 68 mil. Alguém mais tem interesse? Fiquem abertos. E esse jaguar aí, pessoal, é só, quem gosta de carrão aí sedã, tá aí. Esse jaguar já apareceu há algum tempo aí nesse leilão, uns dois, três meses atrás, não sei o que aconteceu, não sei, não lembro se foi vendido ou não, né? Se a pessoa comprou, não conseguiu pagar ali em dia, né? No dia do leilão, dá até 24 horas, se não me engano, 24 horas, ficou 48 horas para você pagar o veículo, né? Se não conseguir pagar o, o carro, né? Fica, você não consegue retirar e o carro vai pro leilão novamente. Então, não sei o que aconteceu com esse Jaguar, tá aí, se não me engano, é o mesmo que tava aí há uns dois meses atrás, tá aí, né? Carrão, então, esperando aí é, ser retirado do leilão. Olha só que coisa linda esse painel aí, hein, galera? Olha só esse Jaguar é XFV6 2012, 2012. Como vocês viram, teve o último lance de R$ 68 mil, reais, a FIP 123 e 22, olha só que coisa linda esse carro e aí o que, que vocês acharam valeu a pena ou não esse Jaguar um carrão um carrão uma nave né uma nave aí que para mim e para muita gente que assiste o canal ainda é um sonho né mas aquele negócio né vamos sonhar trabalhar trabalhar duro aí quem sabe um dia a gente nós alcançamos esse sonho aí como esse Jaguar a Evoque ali, o áudio que tava ali do lado, a Discovery, o Compa, só carrão aí para vocês. Então tem muita oportunidade aí. Quem gosta de carro de luxo, tá querendo um carro de luxo, leilão hoje em dia. Tem muita oportunidade. Os carros estão saindo bem abaixo da FIP nesses leilões aí, como esse Jaguar, que saiu por 68 mil reais. A FIP, 123 mil reais. Então, é aqui tá o um negócio. Esse Jaguar aí, se eu, não, se eu não me engano, acho que tá só me esperando ali, né? Quem sabe daqui uns dias ter um dinheiro legal aí, consigo levantar um dinheiro legal aí. Pega um carro desse aí para revender, porque para manter um carro desse aí, o cara tem que ter bala na agulha, beleza pessoal? Então esse foi o vídeo de hoje aí, um abração para vocês aí e até a próxima.